Mude, tente mudar. Cabeça pra cima. Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Muito bom, sempre muito bom estar aqui com você e poder conversar sobre temas que fazem diferença no nosso dia a dia, né? Muitíssimo obrigada pela sua participação nas nossas redes sociais também, aí através dos nossos e-mails, mandando sugestões de temas, reforçando que o que fazemos aqui tem abençoado a sua vida. Nada nos dá mais alegria do que receber essa mensagem de você, porque esse é o nosso grande objetivo, abençoar você. Todos os temas que a gente fala aqui no Cabeça para Cima, a gente acredita que eles levam até você o amor de Jesus. O amor de Jesus na forma de saúde, na forma de conforto espiritual, na forma de conforto psicológico, porque é isso, o amor de Jesus, ele vem para nos dar integralidade de vida, para nos dar vida com abundância, para trazer qualidade de vida para cada um de nós, né? E é muito bom saber que a gente tem atingido esse objetivo. Graça e paz para todos vocês que nos acompanham a cada dia. E a você, querido semeador de boas novas, que tem aí nos ajudado a atingir corações, a abençoar vidas, a nossa gratidão. O nosso muito obrigado constante, porque você tem feito diferença. A sua oração e a sua contribuição financeira, elas nos ajudam e acreditamos que nos garantem ficar em pé e continuar aqui divulgando Jesus até a sua volta. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que Ele possa resplandecer o rosto sobre a tua vida todos os dias. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês. No programa de hoje a gente vai falar sobre um tema que a grande maioria das pessoas de cara tende a dizer, esse não é comigo, né? Não tenho nada a ver com isso. Mas na verdade, a dificuldade de resistir ao desejo de compra, de consumo, sempre com aquela desculpa de que, mas isso alivia a minha tensão, alivia a minha tristeza, eu mereço, ainda que provoque, deixe você extremamente endividado, é um sintoma preocupante e pode sim caracterizar um comportamento compulsivo. E todo comportamento compulsivo, ele precisa de tratamento, ele precisa de atenção. Você já parou para olhar para você mesmo e avaliar se você consegue resistir ao desejo de compra? Essa é a nossa provocação. Eu quero que você hoje faça uma autoanálise, você possa olhar para você mesmo e possa concluir se você resiste ou se você não resiste. No programa de hoje, nós vamos falar sobre compradores compulsivos. Começamos com o nosso informativo. Estimativas baseadas em estudos clínicos apontam que 5% da população brasileira sofre de oniomania, o transtorno que provoca hábitos compulsivos de compra. Uma pesquisa da Faculdade de Medicina da USP revelou que a principal característica do comprador compulsivo é a falha em resistir ao impulso de comprar, que pode gerar prejuízos pessoais, financeiros e familiares. Outro estudo, nos Estados Unidos, afirmou que as mulheres são maioria quando o problema é oniomania, podendo chegar a 90% das pessoas afetadas. Pois é, né? Não tem nada a ver com você, né? O assunto é interessante, mas não lhe diz respeito. Se você já parte pensando assim, eu recomendo fortemente que você preste atenção, né? Pode ser que você esteja simplesmente rejeitando o assunto e não enfrentando isso de frente. Compulsão é uma doença e precisa de tratamento. Hoje a gente vai conversar aqui no Cabeça sobre compradores compulsivos. E para falar sobre o tema, tenho o prazer de receber a Julieta Guevara, ela que é psiquiatra, também diretora da clínica NeuroHealth. Volta aqui com a gente. Sempre um prazer ter você aqui, viu? Obrigada pelo convite, excelência. Uhum. Um prazer estar aqui também. Bacana, bacana. Vai falar de compulsão então, né? As compulsões, elas são doenças da vontade. Quando elas adoecem, você não está ao serviço dos seus objetivos, você está ao serviço do objeto da sua compulsão. Aham. Então, a gente tem que prestar atenção e tem que cuidar, né? É importante que nós estejamos no controle, né? Das nossas vidas, das nossas vontades e tudo, e não o contrário, não é mesmo? Certíssimo.
Olha, quero apresentar para vocês também a Luciana Fiuella, que é coach e especialista em finanças. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, Celeste. Um prazer. Já estou adorando estar aqui com vocês. Que coisa boa. E finanças, que é sempre, ou na grande maioria das vezes, é uma coisa que a gente tem alguma dificuldade de lidar, né? Passa por ela, se aprisiona ela também, né? E fica envolvido com dívidas, trazendo uma série de transtornos reais para a nossa vida, não é mesmo? Sim, eu costumo dizer que as pessoas tendem a não querer organizar as finanças, achando que vão criar limites para a sua vida, quando na verdade é o contrário. A gente vive uma limitação quando a gente não organiza as finanças. Concordo. A gente está sempre muito preso, muito limitado, e no momento que a gente decide fazer algo por isso, aí sim a gente vive em plena liberdade. Só precisa achar o jeito certo e mais adequado de fazer. Verdade, verdade. E muitas vezes a gente, né, se depara com pessoas que elas vivem tão aprisionadas à questão financeira, certamente porque não se organizam na medida do necessário, que aí começam a viver menos, né? A usufruir menos a vida. Eu não faço isso porque vou gastar, eu não faço aquilo. E está guardando também para quê? Muitas vezes cabe essa pergunta, né? Então, você lidar bem com finanças é um fator super, super importante de qualidade de vida. Exatamente. Numa boa, né? Bacana, muito bom ter você aqui também. Obrigada. Tá bom? E completa o nosso time de hoje, a querida Mônica Baie, ela que é psicóloga, volta a estar com a gente também. Obrigadíssima pelo seu tempo. Um prazer sempre, Celeste. Um prazer estar com vocês todos. Isso aí, né, gente? Normalmente, a pessoa que é compulsiva, ela se percebe ou ela leva um tempo danado rejeitando essa ideia até se dar conta de que, caramba, tem algo errado e eu preciso me cuidar. Como é que é o enfrentamento dessa realidade do compulsivo? É um processo. Inicialmente, a pessoa não percebe, mas os familiares começam a perceber que alguma coisa está errada, né? A maneira como a pessoa ganha e como ela gasta, né? É o que te dá um pouco do simbolismo, pegando o gancho do que você falou no começo sobre o dinheiro, né? Uhum. Algumas vezes aí o que está envolvido é o simbolismo que você atribui ao dinheiro. Uhum. Né? Se ele te representa a segurança, né? Aparentemente gastar aquilo já te deixa inseguro. Né? Uhum. Verdade. Muitas vezes em aqueles planejamentos que vão sendo feitos, não é o planejamento objetivo, né? É o exato. Planejamento subjetivo que atrapalha, né? É, exato. Você falou um pouco dos objetivos. Então, é importante ter a clareza do objetivo. Muitas vezes o que acontece é que a pessoa tem um desejo. Ela quer, por exemplo, eu gostaria muito de comprar um apartamento ou de comprar um carro. Ela tem sonhos para a vida dela, mas ela não transforma em objetivo concreto. Uhum. Quanto que eu realmente precisaria, né? Transformar, eu costumo dizer que a gente precisa transformar o desejo num número. Quando a gente faz isso e tem um objetivo concreto, muitas das pessoas que hoje se julgam compulsivas, na verdade, é porque elas estão um pouco sem direção, né? Porque eu entendo que a compulsividade é uma patologia, né? Então, quando se torna uma doença, a gente está falando de pessoas compulsivas. Mas no meu coachitório, né? A gente costuma dizer assim, um coach tem um coachitório, chegam pessoas que não têm a compulsividade patológica, se dizem assim, eu sou compulsiva, mas aí a gente transforma. O que são seus desejos do futuro? Existe um excesso. Isso. Mas não existe a patologia. Exato. É um outro grau. Transformar o desejo num objetivo concreto. Ah, legal. Então, em vez de eu consumir agora no presente, eu tenho um olhar mais orientado para o futuro. Aí a compulsão, de alguma maneira, se resolve. Quando mas, não mas se resolve... Qual é a consequência que isso está tendo, né? Muitas vezes as compras acontecem por impulso. Sim, sim, você chega a ver 60% de desconto, compra 3, mas leva 4. É quase irresistível, né? Uhum. A questão é, a maioria das pessoas consegue perceber que se num mês de liquidação, né? Tipo assim, final de janeiro, fevereiro, julho, ela abusou, depois ela dá uma recolhida para pagar aquilo tudo que ela comprou e se refazer. Uhum. Aí vem questão... um adoecimento da vontade. Se não consegue fazer isso, é patológico. Sim. Porque não está no controle. Uhum. Sim. Uhum. Ela está descendo ladeira abaixo sem freio. Uhum. E aí ela vai, vai, vai. E quando vê, tem gente que chega a perder apartamento onde mora. Uhum. Porque não paga o condomínio, porque
está encalacrada e não paga o cartão, aí vem juros do cartão. E é uma bola de neve, né? Só faz crescer. E a pessoa com vergonha, ela não consegue parar, mas ela começa a esconder as compras, ela não consegue pedir ajuda e ela vai escondendo a situação. E quando ela pede ajuda, às vezes pode ser tarde demais, né? Sabe que isso é bem curioso? Nenhuma das compulsões tem finalidade. Você não sai para comprar esse sapato, você sai para comprar ponto. Às vezes compra o mesmo sapato porque enfurruca no fundo do armário e nem se lembra que já tem aquele sapato. Nesse ponto aqui tem uma certa relação com planejamento, e aí entra um pouquinho da parte de planejamento financeiro. Porque, na minha visão, existem as patologias, né? Mas existem as pessoas que talvez não tenham essa clareza do que você realmente quer para a sua vida. Né? Então, assim, da clareza do seu objetivo. E aí, tratando, então, daquelas pessoas que chegam no meu consultório e dizem: ah, eu sou muito compulsiva. Legal, mas para que você gostaria de usar o seu dinheiro? Ah, para viajar. Então, vamos ver, vou transformar esse desejo num objetivo, vamos planejar quanto você teria que poupar. E aí ela começa a fazer escolhas de uma maneira diferente, porque essa não é a compulsiva patológica. Ela se dizia compulsiva, mas no momento de gastar com um sapato, por exemplo, hoje, ela vai lembrar que ela está planejando uma viagem. E aí ela consegue fazer, controlar a sua vontade. Mas aí pode, quando ela se diz compulsiva, ela tem crítica. Eu acho que quando a gente perde a crítica, estamos na patologia. Eu acho que a gente está num ponto que a gente devia, então, definir a compulsão. Perfeito. Né? Definir a compulsão para dar clareza, porque às vezes tem isso, a pessoa gosta muito de sapatos, por exemplo. Eu não entendo pessoas que gostam muito de sapatos. Ninguém entende, né? Mas gosta muito de sapatos. E aí ela investe muito, ou compra muitos sapatos, né? Mas aí vocês estão dizendo, tem um momento que chega uma coisa da crítica, pera lá, precisa, não precisa? Eu agora posso, tá bom, gostei muito, mas eu tenho uma outra prioridade. Ela sabe parar, né? Como é que é? Como é que a gente caracteriza essa compulsão? Ela estava começando a dizer, a crítica sobre quando pode e quando não pode, é o que permite o planejamento. Né? Na compulsão, não. Na compulsão, parece que a doença que tomou conta da vontade assume o controle em cima de um determinado objetivo. Aqui estamos falando, por exemplo, de compras e droga. Verdade. Né? Sexo. Comida. Jogo. Jogo, quantas fortunas não acabaram, né? Mesmo, sei lá, bicheiro, jogador de futebol, em uma mesa de bacará. Você vai vendo que o jogador, como Dostoiévski dizia, ele não joga para ganhar. Ele só se levanta da mesa quando não tem mais nada a apostar. Nas compras não é diferente. Ele não quer comprar uma coisa em si. A compulsão já assumiu. E algumas vezes não tem salário nem dinheiro para aquilo. Eu tenho um colega que ele fala o seguinte, em determinado momento, ele gosta muito de comprar potinhos, né? Potinhos. E então ele chega e vai no supermercado, quando ele entra no supermercado, tem promoção de potinho, ele compra. Aí teve um dia que a mãe dele falou para ele assim, meu filho, pelo amor de Deus, não compra, mas não tem mais onde botar potinho aqui, mas não tem onde botar potinho, vamos começar a vender potinho. Uma venda em garagem já resolve. Pois é. A grande questão é que assim, a pessoa, por exemplo, o sapato que você falou, você olha, você desespera de amor pelo sapato, você pode comprar aquele sapato e viver feliz aproveitando aquele sapato por um longo tempo. Acontece nessa questão, é que o sapato, ele não satisfaz. Você compra, você acabou de comprar e não faz mais efeito. E você não tem prazer de usar o sapato, você comprou, acabou, você precisa comprar uma outra coisa. O comprador compulsivo, ele se enquadra, então, pode se enquadrar nessa questão, né? O prazer não está no objeto comprado, mas o prazer está na compra. E a gente vê um incentivo da sociedade para isso, né? Perfeito, a gente está numa sociedade que valoriza a competição, que valoriza o ter. A gente até começa a perceber aí uma mudança na economia para a economia compartilhada, né? Economia colaborativa, onde é um consumo
colaborativo. Tem pessoas que preferem não ter um carro e aí usar aplicativos. Então, tem uma tendência da economia, uma movimentação nesse sentido. Mas a gente vive numa economia que estimula o consumo. Que lança um celular novo por ano. Exatamente. E os adolescentes querem porque o amigo já tem. Claro. E a gente tem que ir, né, puxando a rédea, porque senão... É só porque a fotografia desse novo celular, ele é... É 5% mais nítida, mais tal, mais isso, né? Às vezes não vai nem fazer tanta diferença, mas se não tiver, ele não está inserido num contexto e precisa comprar, né? É interessante porque as pessoas que são compulsivas e compradores compulsivos, na verdade, sempre tem uma boa desculpa, né? Eu mereço. Isso. Eu mereço, mas será que não mereço mesmo? Não posso comprar? Eu já preciso ir para o meu intervalo, eu vou dar uma paradinha e a gente volta aí para vocês responderem sobre esse merecimento. Até que ponto eu mereço comprar e às vezes me endividar? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima, cabeça pra cima. E aí, já deu para você parar um pouquinho, olhar para você mesmo, olhar para alguém aí no entorno da família que você possa perceber com esse tipo de comportamento compulsivo? Talvez para outras questões. Hoje aqui a gente está dando ênfase ao comprador compulsivo, porque é um problema que afeta muitas pessoas, né? E que traz transtornos, assim, absolutamente significativos. Mulheres, elas são mais compulsivas do que homens? Alguém tem essa... Você tem que diferenciar, né? Mulher pode comprar mais, mas as compulsões de homens são outras, né? Muitas vezes, eu trabalho com dependência química, o fato de não estar usando a droga mascara que a doença da compulsão se deslocou, que é uma realidade dentro das compulsões. Então, mulher desloca para comida e compras, e homem desloca para sexo e jogo. Uh-huh. E parece que porque não está usando droga, ele está saudável, né? Então, o que temos que ver é se a vontade está ao serviço de seu objetivo. Antes de fechar, você falou, será que eu mereço? Ninguém merece se endividar do jeito que se endividam quando começa a gastar muito mais do que ganha. Uhum. O planejamento vai para o espaço. Mesmo que queira, não consegue. A gente não merece ficar endividada, mas aquele vestido, aquela... o quê? Aquele sapato, aquele, né, aquela bijuteria, papapá, isso a gente merece. Pode talvez estar confundindo uma marca com identidade, né? De repente não é isso. E talvez, né, a pergunta seja, porque merecer todo mundo merece, né? Todo mundo é legal e todo mundo merece o melhor possível. A questão é, eu preciso... Ou eu desejo de verdade? Ou definir o que é o melhor, ou vai, né, me jogar mais no buraco? Essa, eu acho que é ou legal definir o que é o melhor. É importante. O melhor é aquilo tão caro? Ou até o telefone? Exatamente. Ou até se planejar. Eu tenho umas roupas, umas lojas que eu gosto muito, que eu digo assim, eu gostei dessa, eu volto na liquidação. E não compro. Mas essa troca que você trouxe é muito importante. Assim, eu mereço tudo. Eu mereço tudo que eu quiser, tudo que eu realmente desejar. E aí, será que a gente deseja, por exemplo, ficar endividado? Será que eu desejo ter um armário lotado de sapatos, mas ter, né, o meu cheque especial lá, né, destruído? Então, assim, o que eu desejo de verdade? Eu desejo viver bem com a minha família, conforto, viajar, ter as minhas coisas, mas eu desejo qualidade de vida. Então, mais do que eu mereço... Que é o melhor. Perfeito. A minha provocação no eu mereço é exatamente nessa linha, né? Porque essa é, normalmente, uma justificativa para poder comprar, né? Não, mas eu mereço, caramba, ai, eu trabalhei tanto essa semana, ai, mas é porque, poxa vida, eu tive tanto aborrecimento, eu tô tristinha, eu não sei, eu tô tristinho também, vale, tá, gente, né? Eu tô falando aqui só porque eu sou mulher, aí eu trago pro feminino, mas vale para homens e para mulheres, né? E aí a gente diz, ah, eu mereço, aí eu começo a comprar, mas a gente tem que olhar, eu mereço comprar isso e depois ficar endividado? Eu mereço? Eu mereço ter que ficar aí me esfolando de ter que trabalhar mais agora, porque agora eu tenho que pagar, porque senão, para arcar com, né, a questão, todas essas questões, a gente
faz a pergunta do eu mereço, mas tem que achar a resposta, o caminho da resposta certa. Eu acho que o caminho seria eu mereço, a gente pensa, eu mereço ter, porque tendo eu vou ser feliz. Se a gente conseguir tirar o ter do meio, a gente pode pensar que eu mereço é ser feliz. Bacana. Mas para ser feliz eu não preciso ter. Perfeito. Tantas coisas. Uhum. Tem, inclusive, um movimento também agora, uma cultura do minimalismo, né? Uhum. A gente tem visto também isso ser muito incentivado. Às vezes, até programas de decoração falam em minimalismo. Então, ter menos coisa na sala, ter menos coisas dentro de casa. Uhum. Isso é muito legal. Eu fico feliz, assim, com essa nova cultura. Porque, de alguma maneira, a gente não precisa consumir, lotar a casa de coisas, né? Uma televisão enorme e tal, quando, na verdade, a gente precisa buscar aquilo que a gente quer ser, né? Uhum. Ao invés de ter. Vocês acham que o contexto que a gente está vivendo aqui no Brasil nesse momento pode trazer um novo olhar e até ajudar nessa questão da observação e do domínio dos comportamentos compulsivos em relação a compradores compulsivos? Está mudando a visão do brasileiro em relação a esse questão do consumo em função da economia? Eu acredito que sim. Acredito principalmente por conta desse incentivo, dessa cultura do minimalismo e também da economia compartilhada. Eu, enfim, conheço pessoas jovens, adolescentes, que dizem, eu não quero ter um carro, não. Eu quero andar do carro do aplicativo, é mais fácil e tal, é só chamar e ele vem. Verdade. Então, isso já está mudando um pouco. Está mudando por causa da crise. Sim, a crise está é modificando a cabeça e a cultura está inserida na educação. Né? A cultura era muito da representação, né? Que é o que parece, não é o que é. Perfeito. E, na verdade, isso, né? A gente sabe que toda a questão do marketing, do mercado, ele vai criar desejos, vai construir, né? Vai provocar, vai te fazer pensar que você não vive sem consumir. Porque esse é um papel do mercado. E aí, o que que nos leva ao equilíbrio, né, de enfrentamento desse comportamento compulsivo de compras? Eu quero já provocar, porque normalmente quando a gente fala em questões de finanças, orçamento, etc., a gente recebe também muitas considerações para dizer quem é que pode fazer planejamento, quem é que pode fazer poupança, etc. Sempre se tem uma barreira. Se colocam muitas dificuldades para essa questão, né? Mas... Tem que ir pela linha da satisfação. Quando é suficiente? Se não se faz essa pergunta, nunca é suficiente. Nós falamos aqui que homem não é compulsivo. Homem compulsivo com objetos diferentes. Carro, né? Gadgets. Relógio. Gadgets. Né? Todos os objetos eletrônicos são... Adoram. Verdade, né? O próximo aplicativo, o próximo modelo de tal telefone, né? Talvez seja 5 a mais uma fotografia, mas as fotografias vão ficar lindas. Né? Então, você vai vendo que tem uma diferença de objeto. A mulher é mais alvejada na propaganda, né? A roupa, a maquiagem, o sapato. Até financeiramente, existem pesquisas que dizem que a mulher compra mais, mas ela compra tickets menores. Então, ela compra o sapato, valores a roupa, menores, valores menores. E o homem, quando compra o carro, o relógio, o celular. Então, teoricamente, o homem gasta mais do que as mulheres. E o que é que causa, o que é que leva as pessoas a se tornarem compulsivas? A vulnerabilidade. A compulsão, como é uma doença da vontade. Se nós falamos de depressão, estamos falando de uma doença do humor, dos afetos. Mas aqui é uma doença da vontade. Você vai ver que tem outros marcadores de compulsão na família. Né? A mãe come muito, o pai bebe demais, né? Alguém mais que já tem algum marcador de compulsão. Né? Quando você perde o controle dos gastos, nós já estamos na patologia e é impossível o planejamento. Então, a vulnerabilidade existe. Né? Mas você Desculpa. Eu queria perguntar, inclusive, para vocês. Vocês concordam que vale a pena, então,
buscar inicialmente um planejamento e esse planejamento não dando certo é um indicador. A vulnerabilidade, né? Porque... a vulnerabilidade, eu acho que se ensina o planejamento, nós estamos prevenindo. Sim. É o que vem acontecendo e eu queria até validar. Existem muitos níveis, se a pessoa consegue fazer o planejamento e o planejamento contém, serve como continente, como um freio para ela, então ali... A gente acertou, né? É, a juventude sempre ajuda demais, porque eles aceitam o novo mais fácil dos que são mais velhos. Se você trabalha a cabeça dos mais velhos, por exemplo, neste momento de crise, através da mídia, né? Estão se proliferando este tipo de chamados. Olha, pode ser uma doença. Uhum. Né? Se eles já ficam preocupados, te garanto que vão educar as próximas gerações. Sim, vão ter mais cuidado. A questão é assim... É, a doença mesmo, né? No nível de doença, a compulsão, é um impulso que é como se fosse um carro sem freio, só com acelerador. Você tem um impulso, você tem aquela ideia que fica na sua cabeça o tempo inteiro. Ai, mas eu precisava tanto daquela roupa. Ai, mas aquela roupa ia ser tão boa para mim. Poxa, mas quando eu vou ter aquela chance de novo? E você não consegue se livrar daquela ideia. E você está trabalhando e quando você vê, você está ali de novo. E você está fazendo outra coisa e quando você vê, você está ali de novo. Até que você vai. Uhum. Então, é um carro sem freio, só com o acelerador. Uhum. Substitui compra por droga. O que faz alguém morar em uma cracolândia? Né? Você vê que claramente, né, ele não está no controle. É verdade. Né? A compra, ela vem substituindo a droga e ela é capaz de estimular os neurotransmissores, né, de felicidade também nesse indivíduo, só que de uma forma talvez muito passageira. É como, né, se o circuito emperrasse. Uhum. Ele tem on, mas não tem off. Uhum. Você liga, mas não tem o desliga. Uhum. Ou o desliga não está acessível à sua consciência. Uhum. Luciana, muitas pessoas elas colocam isso, né? Como fazer um planejamento quando, na verdade, como organizar essa vida, né, para que você não consiga sofrer as consequências de um gasto, às vezes desnecessário, às vezes até necessário. Se você... tem uma entrada de recursos que ela quase vai só para as suas necessidades básicas. E aí, como é que a gente faz? Se eu tenho que pagar necessidades básicas, eu não vou ter prazer nunca, eu não vou comprar nada que possa me trazer prazer, então eu vou viver para pagar contas. Como é que é? Como lidar com essa realidade? É uma realidade difícil, mas é uma realidade que pode aos poucos ser ajustada. Uhum. Eu costumo dizer que sempre começa com a questão da motivação. Então, por que que eu gostaria de mudar minha realidade, eu enxergar qual seria a realidade que eu gostaria de ter para mim? Entendo que isso, de alguma maneira, até psicologicamente, vai te incentivar a fazer mudanças. Vai ajudar a redefinir prazer. Legal, exatamente. Então, vai trabalhar com a questão do prazer, para que o prazer não seja, então, consumir, ter as coisas. Também ter o controle, porque com esse planejamento vai conseguir ter uma liberdade que não tem com as compras. Exatamente. Uhum. Mas eu vejo também que, mesmo havendo ainda alguma necessidade de comprar algo, a gente sabe que o consumo, tudo bem, né, ter consumo. O consumo excessivo, né, e compulsivo é que é complicado. Mas se eu quero consumir, eu posso ajustar a minha economia doméstica para isso. Seja olhando para as minhas despesas, entendendo ali o que que pode ser minimizado, trocado, sabe? Trocar uma TV por assinatura, trocar um plano de celular ou mesmo eliminar num determinado momento. E também ter um olhar para as nossas receitas, porque eu costumo dizer o que a gente foca expande. Então, se eu só foco para as minhas contas, eu sempre tenho contas para pagar. Verdade. E a gente às vezes esquece de explorar nosso potencial, né? Como que eu posso me aprimorar profissionalmente para crescer na minha carreira? Pode ser algo que não seja da noite para o dia, mas o olhar nas receitas. Como que eu posso fazer mais receitas para trazer essa qualidade de vida que nem sempre está ligada ao consumo, mas que às vezes está ligada, sim, a eu adquirir alguma coisa que eu quero ali para minha família. Então, é mudar um pouquinho o olhar de só das despesas, mas também para as receitas. E aí, se você tem os objetivos colocados, como vocês estão colocando aqui o tempo todo, né? Como eu posso fazer para caminhar na direção desse objetivo? Você vê que esse nosso momento de crise, sem querer cortar vocês, mas fez com que muitas pessoas, por exemplo, descobrissem potenciais, oportunidades. Né? Ou oportunidades e colocassem para fora talentos e começassem a ganhar dinheiro com talentos que estavam enterrados o tempo todo. Você vê que a Luciana fez do planejamento uma profissão.
Verdade. E porque eu já fui consumidora não compulsiva, mas excessiva, e já tive as finanças enroladas. Então, eu precisei fazer essa mudança em mim, e aí transformei isso numa profissão. Então, assim, é possível quando não é uma patologia. Né? Em drogas, dizem que é o ferido que cura, né? Quem já esteve no inferno sabe o caminho de volta. É verdade. Eu acho, assim, uma coisa importante, né? A questão também de duas coisas. Primeiro, redescobrir os valores e redescobrir o que a gente tem de bom recheio. Porque a grande angústia é você se perceber vazio. E é o que faz a pessoa se lançar no impulso e na compulsão, entre outras coisas. Para preencher esse vazio, compra. Exatamente. Não preenche nunca. E uma outra coisa que eu acho importante é que essa crise toda, ela faz a gente repensar conceitos bestas que a gente tem. Né? É, a minha filha, quando era pequena, ela dizia assim: ai, mãe, que vergonha. Teve uma época que a gente estava mais apertado de dinheiro, eu fazia pipoca de micro-ondas, levava o saco fechado, levava refrigerante, levava água, levava tudo para o cinema. Abria lá com a pipoca quentinha. E ela dizia: ai, mãe, que vergonha. Eu digo: sim, eu tenho que pagar 10 vezes mais pela mesma pipoca, porque é feita no cinema. Antigamente, a gente não fazia piquenique. Agora ela morre pela tua pipoca, mãe. Faz pipoca. A gente fazia piquenique na praia, não é? Verdade, a gente levava as coisas e a gente fazia. A gente ia ao cinema, que ficava nas ruas, os cinemas. Depois a gente sentava na pracinha para conversar. Hoje em dia, a gente foi enfiado no shopping center. Pois é, então eu já preciso terminar esse bloco. E aí, fico percebendo, né, dentro do que vocês estão colocando. Mais uma vez, a gente precisa olhar para si mesmo, né? Entender os nossos comportamentos, as nossas motivações, né? E começar a ver quem é que está no controle da história, né? Quem é que está no controle da história? O que está me levando a um, por exemplo, comportamento compulsivo? É uma satisfação à sociedade, que depois essa sociedade não está nem aí para os problemas que vão acarretar para mim? Ou eu estou olhando para mim, eu estou olhando para a minha família, eu estou olhando sobre como lidar e dando valor para as coisas que realmente importam, né? É muito legal a gente poder perceber também que há uma certa mudança, né, nesse nosso comportamento social, de poder, na cultura, né, da nossa cultura, de poder não pagar mais caro, de poder resistir a promoção, perceber que a promoção é fajuta, de poder dizer assim: não, eu vou gastar só aquilo que eu tenho para gastar, ou então eu não vou gastar, né? Tentar um foco nisso. E o que a gente está conversando hoje não é para dizer para você: olha, não compre, não tenha prazer, deixa de lado todas as compras. Não é nada disso. A gente está focando aqui exatamente no seu prazer, na sua qualidade de vida, no seu bem-estar, e podendo chamar a sua atenção para que você olhe para isso e se perceba: eu estou realmente focando na minha felicidade, ou eu estou aqui disfarçando, né? Buscando um ponto de apoio que não vai me levar paliativo, a nada. Um paliativo, né? É esse o nosso foco, tá legal? A gente vai para o intervalo e a gente volta já já. E a gente quer conversar aqui com nossos especialistas sobre como fazer quando eu já estou dentro de um comportamento compulsivo. Não é fácil sair dele, com certeza não é fácil sair dele. Vamos lá. Cabeça pra cima, cabeça pra cima. Compradores compulsivos. É certo que a nossa economia, né? A gente vê aí reflexo no mercado, as pessoas têm comprado menos, elas têm segurado mais, têm controlado as finanças. O grande problema é que quando você é um comprador compulsivo, na verdade, você não segura, né? Você, apesar de tudo, vai, começa a comprar. E o pior, se você não consegue comprar, você fica doente. Você começa a trazer um peso complicado para a sua vida. Se vocês tiverem chance, recomendo que vocês vejam o filme Os Delírios de Consumo, de Beck Bloom. Um filme extraordinário, aí, exatamente sobre essa compulsão, sobre compras, né? A garota lá da Echarpe Verde. Um filme que ajuda muito a gente entender esse processo e vai mostrar que quando a gente começa a dominar
a nossa vontade, porque a compulsão de compras é um transtorno de vontade, não é isso que você está trazendo aqui? O sistema da vontade é a doença. É a vontade da gente adoece, a gente perde o controle dela, né? E a gente pode dar a volta por cima, sim, e pode reverter essa história. Quando é necessário a ajuda de um médico, de um especialista, de um coach em planejamento financeiro, efetivamente de um médico na contenção dessa compulsão, que a gente sabe que não é fácil, né? A Luciana estava falando no intervalo dos sinais que ela detecta quando vê que está todo o cheque tomado, o cheque especial tomado, ela pagando o coaching e não consegue interromper a progressão de compras. Antes da interrupção, falamos do nível de satisfação. Parece que essas pessoas não têm nível de satisfação atingível. Uhum. Né? Você vê, por exemplo, quando você vê um grande obeso, né? Essa pessoa não come para se alimentar. Uhum. Aparentemente, o objetivo é comer. Mais. Uhum. Então, quando é suficiente? Quando é suficiente o sapato? Uhum. Né? Eu volto na realização. Essas pessoas não conseguem. Estão sempre em falta. Não conseguem ir na realização. Podem não ter. Fica muito claro que, de alguma maneira, se a pessoa se sente um pouco compulsiva, se ela não consegue parar de gastar, ela precisa de apoio. Uhum. Entendo que, inicialmente, pode até ser um apoio de um coach de finanças para ajudar num planejamento financeiro e avaliar se ela tem esse controle sobre a sua vontade. Porque muita gente chega para mim e diz assim, olha, se você der jeito em mim, você dá jeito em qualquer pessoa. E depois de um tempo, a pessoa está super controlada, com foco nos objetivos, com planejamento financeiro adequado. Mas eu já tive casos, na verdade um caso, não posso entrar em detalhes, mas eu já tive um caso em que eu entendi que existiam sinais ali que o planejamento financeiro não seria o suficiente. A gente estava conversando sobre isso. E aí eu acho que nesse ponto é que devem ter, então, alguns sinais, né, de que a pessoa é realmente compulsiva, como uma patologia, e não só uma falta de planejamento, uhum. que muitas vezes é o caso, é falta de planejamento, mas muitas vezes é compulsiva. A crítica sobre o sintoma é o que leva o paciente ao consultório, mas se não tiver crítica, ele é levado pela família. Por quê? Porque, lembra que você gastou e agora estamos. Não foi tanto assim. Essa é a maldição da psiquiatria. Uhum. Por quê? Porque quando o cérebro adoece, ele pode não ter crítica sobre o que está acontecendo com ele. Uhum. E aí, se você tem um problema de coração, você procura um cardiologista. Se você tem uma diabetes, você procura um endocrinologista. Mas se sua doença está na vontade e seu bolso adoeceu por conta desse adoecimento, uhum. talvez você não tenha essa crítica. Existe uhum. também a questão da vergonha, né? Ele nega muito por vergonha de assumir, por vergonha de pedir ajuda. Uhum. E por isso muitos demoram e a situação vai piorando e cada vez a vergonha fica maior. Uhum. A vergonha fica maior e aí as consequências ficam maiores também, sim. né? São os efeitos colaterais, né? Os efeitos colaterais, porque... E eu acho que, assim, do que vocês colocaram aqui, uma coisa fica bastante clara, que o planejamento é um recurso, é um instrumento, né? Para ajudar a pessoa nessa questão da organização da vida, a alcançar objetivos, a estabelecer prioridades. E aí é fundamental. Se a gente não sabe fazer, vamos buscar um especialista que nos ajude com esses instrumentos e com esses mecanismos, né? Mas esse próprio especialista, ele pode chegar a uma conclusão de dizer, olha, o teu problema não é o instrumento, né? O teu problema não está aqui, o teu problema está além. E aí você precisa recorrer a um especialista. Sim. Como é que a gente trata essa história? A psicoterapia, ela entra nesse momento revendo esse vazio que a pessoa traz, revendo essa impossibilidade de controlar os impulsos e repensando toda a vida da pessoa, porque quando uma compulsão chega a esse nível, é sinal de que a vida da pessoa está bem ruim do lado de fora. Os relacionamentos estão comprometidos, ela não consegue focar, ela não consegue render direito. E é importante, na psicoterapia, poder repensar tudo isso. Mas, na maioria das vezes,
nesse tipo de compulsão, é preciso um apoio de um psiquiatra também. Né? Aí o tratamento é um processo, porque você tem que entrar junto à família para estabelecer limites que a própria pessoa não pode ter. Né? Retire cartões, estabeleça quanto pode gastar, deixe especificamente que é o que pode ser feito, refaça sua dívida lá no banco. Uhum. Nós estávamos falando os juros do banco, como aquilo cresce, por exemplo, em empregados públicos, o empréstimo consignado pode consumir o salário inteiro destas pessoas. Uhum. Tem que se estabelecer um limite. Existe até um recurso em que você pode dizer que o processo compulsivo fez a pessoa se endividar para que os juros consigam ser renegociados no banco, porque senão aquilo não tem como finalizar. A gente vê aí, tem um mecanismo de cartão de crédito, né? O cartão de crédito, que juros de cartão de crédito, uma loucura, né? É você fazer aquela coisa de pagamento mínimo, etc., aquilo é a maior loucura que alguém pode fazer. E, de repente, o próprio cartão agora criou um mecanismo, né, de ajuda. Né? De ajuda, dizendo você não pode refinanciar, pagar só a parcela mínima e refinanciar. Isso é uma ajuda, isso é um negócio bacana e é importante para ajudar as pessoas a terem limite. Porque você chega lá, está tirando dinheiro do bolso, nem percebe que está gastando, né? Cartão. O dinheiro não é tão tangível hoje, né? A gente está falando de cartão de crédito, até mesmo cartão de débito, né? Verdade. É na conta na mesma hora, mas a gente não vê o dinheiro saindo. Uhum. Então, isso é um processo interessante, a gente tangibilizar o dinheiro. Assim, no processo de planejamento financeiro, a gente começa fazendo essa conversa. Assim, imagina que você tem potes na sua frente. Quanto você vai destinar para cada pote da sua vida? O pote do lazer, o pote do seu aluguel, o pote da sua alimentação, dar nomes a esses potes e colocar o dinheiro ali. Isso é planejar, é a gente conseguir visualizar uma coisa que é só um número lá no banco, mas aquilo existe de fato. Tanto o número positivo quanto o número negativo, quando a gente está num processo compulsivo como esse. E fico imaginando também que ver lá menos 10 mil, menos 20 mil, aquilo parece não assustar tanto, porque também a gente não sente aquilo de verdade. É só um número. Então, faz parte de um processo de planejamento financeiro a gente brincar com essa coisa do dinheiro existir mesmo, dele ser tangível. Não é só um cartãozinho ali. E essa aí é uma dica bem interessante, né, que a gente pode deixar aqui para o nosso telespectador, dessa questão de organização, você definir, né, o seu potinho de compras, né, fora aquilo que a gente está falando do obrigatório de cada mês, etc. Mas também aí a gente pode incluir, sim, as compras de supermercado, aquelas coisas de produto de beleza, o seu potinho dessas compras, né, vai levar quanto? E aí quando você estiver invadindo os outros potinhos, perfeito, opa, sinal vermelho. É isso mesmo, né? Tem que ter pote para tudo, vale ter o potinho da beleza, né? O potinho do salão, a manicure, mas você tem que colocar ali os potes importantes, os obrigatórios, os da sua qualidade de vida, do seu conforto, os potes do futuro, né? O pote da aposentadoria, o pote de alguma coisa mais à frente, e você falou perfeitamente, quando um pote começa a se misturar com outro, aí tem alguma coisa errada, e aí é planejamento financeiro, mas pode também ser uma questão de uma patologia. Esse é o recurso, mas o começo está na crítica. Perfeito. Se não tiver crítica sobre concordo o Estado, e aí tem que trabalhar a família inteira, o processo não começa. Concordo. Na verdade, isso é instrumento, é recurso, né? São coisas que a gente usa para poder trazer à luz, né? Nos dar visibilidade se a gente está no equilíbrio ou se a gente está no desequilíbrio, mas a tomada de consciência, como vocês estão colocando, é fundamental, né? Você se perceber, e dizer, eu não quero isso para mim, eu não quero isso para mim. E aí você trabalha a prevenção, porque um que se trate vai fazendo um efeito dominó, porque já o pai tinha isto, a mãe se toca disto, as crianças já crescem em outra cultura e já o consumismo não é tão importante, vai ser fácil fazer a história dos potinhos. Né? E isso, numa família equilibrada, isso pode ser desenvolvível, né? É uma cultura, o planejamento é uma cultura. E até agradável, né? E até agradável, ensina muito para a vida. E nos ajuda, não só na compulsão de compras, do que a gente está falando aqui, mas para todas as áreas da nossa vida, né? É porque se a gente começa a se organizar, é bacana.
Porque a vida é isso, né? A gente não pode tudo, mas a gente pode um bocado de coisa. É verdade, é verdade. E isso é a maior verdade. Ninguém pode tudo, né? O dinheiro não compra todas as coisas, ninguém pode tudo e a gente tem que aprender a lidar com o que é possível e com o que não é possível, né? E se perceber nesse mundo de verdade, né? Já preciso ir para o nosso último intervalo, gente. Olha só. Vamos para o intervalo e a gente volta já já para comentários finais. Vamos lá. Cabeça pra cima, cabeça pra cima. Isso aí, hoje a gente aqui, né, com os nossos especialistas conversando sobre compulsão, com foco aí na questão de compradores compulsivos, um problema que está muito próximo da gente, muitas vezes a gente não percebe, mas está muito próximo da gente e a gente conversa sobre esse tema para ajudar você a se perceber, a perceber a sua família, a perceber os seus amigos e quem sabe buscar ajuda ou também ajudar outras pessoas, né? Um monte de dicas importantes aqui, pontos de atenção que tornam a vida mais prazerosa, afinal de contas é isso que a gente quer, né? A busca da felicidade, a felicidade ela consiste em, não é a gente não ter tristezas, a gente não ter aflições, né? A gente vai ter, mas passar por elas, enfrentá-las, contorná-las de uma maneira bem rápida. Como é que você saiu da sua compulsão ou do seu movimento de compra? Você se percebeu nisso e deu a virada? Foi enxergando que eu estava vivendo de uma forma muito limitada. Né? Eu tinha aquela crença de que se eu organizasse minha vida, não posso gastar com isso, não posso gastar com aquilo, eu viveria uma limitação. Mas eu cheguei num ponto em que eu percebi, não está dando mais. Eu já estou devendo, as coisas estão super complicadas, hoje eu estou numa limitação. Nada pode ser pior do que isso. Uhum. E aí eu tive então essa motivação de querer uma vida diferente, querer aproveitar mais a vida, porque eu não estava aproveitando. Uhum. E decidi buscar e conversar, estudar, entender e fazer mudanças. Demorou. Saiu sozinha ou precisou de ajuda? Eu não sabia quem recorrer, né, para pedir ajuda. Por isso eu faço esse trabalho hoje. Uhum. Era a ajuda que eu precisava na época. Uhum. Conversei com muita gente, eu lia muito, via programas como esse. Enfim, eu estudei muito e levei muitos anos de erros e acertos. Mas foi com uma certa ajuda, mas não foi com uma única ajuda. Uhum. Uhum. Você vê que a limitação foi um motivador, mas ela, a partir de redefinir prazer, porque ela dizia, bom, eu preciso me organizar. Ela fez disso uma profissão, uhum. Né? Então, quando redefine prazer, encontra uma outra liberdade e recurso que ela, dentro dela, não estava identificando. Então, o nível de consciência mudou. E esse é o objetivo do processo de tratamento. Uhum. Uhum. Essa linha de quem está no comando é muito sutil, né? Se eu estou a serviço do dinheiro, da minha vontade, da vontade dos outros, da vontade da sociedade, etc. Ou se eu estou no comando da minha vontade. Quando eu digo eu estou no comando da minha vontade, eu estou dizendo, eu estou em sintonia com o Pai, eu estou sabendo o que Deus tem planejado para mim, né? É a vida abundante que Ele tem definido para mim. E aí é essa a meta que eu vou buscar, né? E eu vou começar a tratar daquelas coisas que me desequilibram e que a gente pensa que são elas que dão prazer, mas na verdade não são, não, né? São. Na verdade não são. A patologia adoece a consciência. Aham, aham. E nesse momento você já não tem mais consciência de que adoeceu. É verdade, é verdade. Uhum. E aí a consciência doente começa a te arrastar para um monte de entrar no carro sem freio. Entrar no carro sem freio. E verdade. Tem a ressaca da coisa, né? Porque assim, você vai naquela euforia e você compra, aí você acaba de comprar, você cai no vácuo e aí vem a ressaca de eu acho que não era para ter feito isso não. Aham. É. Porque o prazer não estava no objeto, tava, né? Estava na compra e aí você se dana. E eu literalmente acho que se dana. A grande questão... É um prazer inatingível. Inatingível. Gente, é isso aí. O meu programa acabou. Nosso programa acabou hoje. Né? Muitíssimo obrigada pela presença, pela participação de vocês. Seu tchau para o nosso telespectador. Então, eu acho que a grande questão é uma pergunta simples. O que me faz verdadeiramente feliz? Tinha um supermercado que estava com uma campanha linda, um tempo assim, que falava assim,
O que que me faz feliz? O que que te faz feliz? Alguma coisa assim. Eu acho que essa pergunta é fundamental. Luciana. Bom, eu gostaria de deixar aqui uma mensagem assim, para as pessoas não terem medo de organizar as finanças, né? Não vai viver numa limitação. Talvez se esteja com essa sensação quando tenta se organizar, é porque está tentando da forma errada. Então, eu, de alguma maneira, posso ajudar para buscar a maneira adequada, porque existe uma maneira. Eu também não sou expert em matemática, não gostava de planilhas e eu consegui. Então, eu acho que é possível para muita gente. E aí o entendimento de que planejamento não é camisa de força. Não muito é. Pelo contrário, né? Muito pelo contrário. Outro dia eu tive um consultor aqui que ele dizia planejamento não é trilho, é trilha. Perfeito, né? Eu adoro eu essa acho frase. Que isso é muito bacana, perfeito. Né? Muito bacana. Querida. Redefina, reconceitualize e eduque. Porque senão as outras gerações não vão aprender. Não vão aprender, é verdade. E o que você faz para você é muito mais fácil de você reproduzir, né? E compartilhar com os outros. Mais uma vez, muitíssimo obrigada. Obrigada. Pela presença e participação. Obrigada a você. De vocês. Obrigada a você também que participou. Tá aí as nossas dicas, né? Mas o mistério, o ponto principal da história é a gente se conhecer bem, olhar para a gente e poder encarar de frente as nossas forças e as nossas fraquezas. O Senhor está no controle e Ele quer o melhor para você o tempo todo. Termino o programa com Lilian Lopes cantando para a gente hoje. Paz.